Zé, tudo bom? Cara, o vídeo de hoje vai ser um pouco mais técnico. Eu vou tratar a respeito da regra da proporcionalidade. Então, eu não sei se eventualmente você vai conseguir fazer a charge musical. Se conseguir, ótimo. Né? Sempre deixa os vídeos maravilhosos. Mas se não conseguir, tá tranquilo por ser um pouco mais técnico. Se você quiser tentar a regra da proporcionalidade, ela é uma racionalização para tomar decisões dentro do direito, principalmente em situações que temos colisões de princípios. Então, coisas como, por exemplo, a liberdade de expressão contra uh, o teu direito autoral, né? Eu tenho uma liberdade de expressão, mas um limite dela, dentre vários outros, é eu não poder plagiar uma música tua, né? Eu não posso subir num palco cantar uma música tua sem te pagar. Esses limites, essas regras que são estabelecidas dentro de um limite de qual é a tua, uh, o teu direito à proteção da propriedade intelectual e qual é o meu direito à liberdade de expressão, isso é estabelecido e medido através dessa regra da proporcionalidade. Então é isso, cara. Se conseguir compor alguma coisa, legal. Se não conseguir, tá tudo certo. Abraço! Saber, hein? Quer cantar minha canção? Isso é legal, quer roubar minha canção? Não é legal, quer falar da minha arte? Isso é legal, se apropriar da minha arte? Não é legal, quer expressar seu pensamento? Isso é legal, quer causar constrangimento? Não é legal, é tudo uma questão de ter bom senso. É importante ter ponderação. Existe a regra da proporcionalidade para evitar ter que passar carão. É tudo uma questão de ter bom senso É importante ter ponderação Existe a regra da proporcionalidade para evitar ter que passar carão Quero expor seu ponto de vista Isso é legal fazer comentário racista Não é legal quer contar sua piada Isso é legal quer fazer bullying da risada Não é legal É tudo uma questão de ter bom senso É importante ter ponderação Existe a regra da proporcionalidade Pra evitar ter que passar carão, é tudo uma questão de ter bom senso. É importante ter ponderação. Existe a regra da proporcionalidade. Pra evitar ter que passar carão, se liga, meu. Fica esperto. Olá. Esse é o canal Sem Gravata e aqui fazemos divulgação científica de humanas e batemos papos interdisciplinares. Vocês acabaram de ouvir a música do Zé Luiz Rodovalho, que dá a visão do artista sobre os temas que nós estamos chamando de charge musical. Hoje vou trazer para vocês a regra da proporcionalidade de Robert Alexi, com outras explicações que ajudam a entender do que estamos falando, além de exemplos que vão facilitar a percepção de que se trata de uma racionalização de como tomar decisões para estabelecer aquele limite que sua mãe já dizia, de que sua liberdade termina onde começa dos outros. Não é tão simples assim como vocês percebem pelas brigas sobre a liberdade de expressão. Quem ofende sempre acha que a liberdade de expressão lhe permite ofender e não percebe que extrapolou os seus limites. O exemplo da liberdade de expressão é sempre bom, pois ela encontra vários limites, não só na proteção da imagem e da honra. A liberdade de expressão também é limitada pela proteção da propriedade. Eu não posso revelar segredos industriais, assim como também não posso plagiar as músicas do Zé, nem os vídeos do Felipe Neto. As nossas liberdades mais importantes estão estabelecidas na Constituição e esses limites são estabelecidos para atender a outros direitos igualmente constitucionais. E, na verdade, Todas as leis e demais normas que temos dentro e fora do direito estabelecem limites às nossas liberdades, para proteger nossos direitos e melhorar a vida em sociedade. Então, se isso vale para todas as normas, vale para que estabelece o registro de móvel, pois é ela que garante nosso direito à propriedade e impede que alguém se sinta na liberdade de invadi-la. Mas daí vem a própria Constituição e fala que eu tenho sim a liberdade de ter propriedades. Contanto que eu respeite a sua função social para impedir que pessoas façam especulações imobiliárias. Esse assunto da propriedade dá pano para manga e prometo que um dia gravo um vídeo só sobre isso. O que quero mostrar é que quando o Estado estabelece leis que determinam o um registro de imóvel e como e quando você pode adquirir, transmitir ou perder a propriedade ele está estabelecendo meios que pretendem garantir uma boa convivência dentro da sociedade, atendendo aos mandamentos da Constituição. E se isso também serve para normas fora do direito, significa que quando a sociedade estabelece uma norma ética ou moral, ela também está estabelecendo limites às nossas liberdades. É por isso que nesse vídeo eu resolvi misturar mais um tema: os dilemas éticos. Dilemas éticos são situações em que estamos em uma encruzilhada e temos que tomar uma decisão entre duas possibilidades corretas, mas com maior ou menor impacto no resultado. Não se trata de situações em que eu tenho uma escolha certa a se fazer, mais difícil, e outra errada, mas mais cômoda. Isso não é um dilema ético, é um problema de ética e suas dificuldades, como, por exemplo, quando um empresário está entre aceitar um esquema de corrupção ou perder a empresa e, com isso, demitir milhares de funcionários e colocar em risco a sua própria subsistência. Nesse caso, não há dúvidas quanto qual é a resposta ética. Um exemplo de dilema ético atual é a disputa por respiradores: quem tem a preferência? Quem chegar primeiro? O mais novo. Percebam que ambas as decisões são corretas e cada uma gera um impacto diferente. Nesse vídeo eu trago as duas coisas juntas, pois a regra da proporcionalidade ajuda os profissionais do direito a resolver questões difíceis e talvez seja útil também para quem não é do direito, pois fora dele nós tomamos decisões aplicando normas éticas e morais que podem ser igualmente difíceis. Mas temos um alerta vermelho aqui. Cuidado com o utilitarismo. O utilitarismo é uma filosofia que foi desenvolvida principalmente no século 18 em que diante de duas possibilidades, a escolha deve ser a que trouxer mais benefício. O problema é que a história nos mostrou que pelo utilitarismo, as pessoas podem tomar decisões que são boas para elas, mas catastróficas para outros. Eu vou deixar um link aqui na descrição do vídeo do Michael Sandel, professor de Harvard, explicando isso. A regra da assim como as decisões de dilemas éticos não podem descambar para um utilitarismo em que a decisão é a mais benéfica sem calcular a parte ruim dela no direito a análise consequencialista é obrigatória ou seja para criar ou aplicar o direito não podemos não analisar quais serão as suas consequências já na vida pessoal nas questões éticas e morais nem sempre é assim as normas jurídicas são reconhecidas assim por Serem feitas pelo Estado com a finalidade de encontrar os limites das nossas liberdades, que melhor protege nossos direitos. E em tudo que o Estado faz, ele tem que ser racional, razoável e proporcional. Afinal, somos nós quem pagamos a conta. Para que vocês entendam o que é racionalidade, razoabilidade e proporcionalidade na hora de tomar uma decisão, vou utilizar um exemplo do cotidiano as nossas refeições. Qual a finalidade das refeições? Nós comemos para matar a fome, é essa a finalidade. Tudo o que fazemos, fazemos por termos uma finalidade. Por que a galinha atravessa a rua para chegar do outro lado? Então, quando comemos, temos uma finalidade, que é matar a fome. E vamos ter que decidir o que vamos comer para atingir essa finalidade de maneira racional, razoável e proporcional. Na análise da racionalidade, vamos ver se o meio escolhido é capaz de atingir essa finalidade, ou seja, se ele é lógico, adequado. Então, na Berlinda, temos duas opções: alternativa A, comer gelo, alternativa B, comer comida. Qual é a alternativa racional? comer comida, claro. Gelo não mata fome, portanto, escolher a alternativa A não é racional, pois o meio escolhido não é capaz de atingir o fim, não é o adequado. Agora vamos para a razoabilidade. Razoável é o que é na medida da sua necessidade, nem mais, nem menos. Dessa vez temos três possibilidades: alternativa A, comer duas folhas de alface; alternativa B, comer um prato de comida; e alternativa C, Comer até o dono da churrascaria ficar em estado fetal, arrependido por nos deixar entrar. É claro que razoável é a alternativa B: comer um prato de comida. É a medida da necessidade, nem mais nem menos. Percebam que a alternativa A, comer duas folhas de alface, nem racional é pois o meio não atinge o fim, podemos concluir, portanto, que o que não é racional também não será razoável. Por fim, no momento que decidimos o que vamos comer, temos vários valores que precisam ser atendidos na maior medida possível. Dois são bem claros: saciar o paladar e levar bons nutrientes para o nosso organismo. Infelizmente, é raro conseguir atender a essas duas exigências ao mesmo tempo. Por isso que nunca ninguém te convidou para uma saladada, não é mesmo? Mas não faltam convites para macarronada. Então, na nossa alternativa A, vamos escolher comer. Uma salada sem tempero, porque tempero faz mal. E de sobremesa, tofu com adoçante estevia. Na alternativa B, vamos escolher uma feijoada completa com tudo que temos direito. Torresmo, linguiça, paio e um montão de carne gordurosa. E de sobremesa, bolo de chocolate com cobertura de brigadeiro. Na alternativa C, vamos comer uma salada bem temperada de entrada. E em seguida, uma feijoada, mas sem exagero, pois já comemos a salada antes. E na hora de escolher as Carnes, vamos dar preferência às mais magras. De sobremesa, uma fruta, afinal de contas, já comemos uma feijoada. Qual das alternativas pondera melhor todos os valores envolvidos? É a alternativa C, claro. Ela é a decisão que podemos afirmar que é racional, razoável e proporcional. E com certeza muitos agora estão pensando, mas que se dane, eu quero comer gelo para entrar no meu vestido de noiva. Outros estão pensando, quando eu vou numa churrascaria, a ideia é exatamente vencer o jogo e deixar o dono em estado fetal. E muitos provavelmente preferem comer a feijoada completa e ainda justificam que já é um prato bastante equilibrado. Afinal de contas, tem couve, tem laranja, tem tudo nele. É essa a questão. Nós não precisamos ser racionais, razoáveis e proporcionais em todas as nossas decisões. Somos livres para decidir do jeito que quisermos, a não ser que venha uma lei e determine algo diferente. Já o poder público, não. Executivo, legislativo e judiciário são obrigados a tomar decisões capazes de atingir o fim, sem excessos e ponderando corretamente todos os valores envolvidos principalmente os constitucionais. A regra da proporcionalidade estabelecida pelo Robert Alexi tenta racionalizar um método para achar a decisão correta que é racional, razoável e proporcional. Tem uma importância aqui. O poder legislativo e o poder executivo, quando eles tomam as suas decisões, eles, pelo menos em tese, já estão fazendo essa ponderação da racionalidade, razoabilidade e proporcionalidade. Então o juiz... Ao decidir, tem que se preocupar em também ser racional, razoável e proporcional, mas sem desrespeitar a ponderação que os outros poderes já fizeram. Assim, a regra da proporcionalidade servirá para verificar se foi realmente feita essa ponderação pelo Estado quando tomou a sua decisão ou se ela foi mal feita servirá também para casos em que não tinha como o legislador detalhar todas as hipóteses e quando a questão chega para o juiz é que ele consegue enxergar exceções às leis feitas pelo legislador. Não preciso nem falar que o que mais temos são usos errados dessa regra né O próprio Robert Alex reclama bastante disso mas voltando à música do Zé, tudo seria apenas uma questão de bom senso. Pena que isso não se encontra nas prateleiras do supermercado. Vamos agora ver exatamente qual é essa regra da proporcionalidade e como devemos aplicá-la. Depois eu trago um exemplo que foi apresentado pelo professor Luiz Guilherme Arcaro Conte. Em um artigo que está aqui nas referências do vídeo. Nele, o professor faz uma adaptação de uma decisão do judiciário em um caso de patrão que queria olhar os e-mails dos empregados. Já chego lá. A regra da proporcionalidade tem etapas sucessivas em que, se resolvermos a questão na primeira, nem precisa ir para a segunda, e assim por diante. São três etapas. A primeira é a adequação. Nessa etapa, a gente verifica se o meio escolhido pelo poder público é capaz de produzir o fim e se tanto o meio quanto o fim estão de acordo com o resto do ordenamento jurídico. Por exemplo, já teve um projeto de lei que queria obrigar donos de casas noturnas a colocar bebedouros e a justificativa do projeto é que com isso eles iriam combater as drogas. Não parece ter nenhuma ligação lógica entre bebedouros em casas noturnas e combate às drogas. Imagina só, limitar a propriedade e a livre iniciativa do dono da casa noturna, falando que com isso iremos diminuir o consumo de drogas. Não teria cabimento algum, né? Como dito, não basta o meio ser capaz de produzir o fim. Meio e fim devem estar de acordo com o ordenamento jurídico. Então não é possível o poder público estabelecer a tortura como meio para atingir a finalidade de segurança pública. Daí vocês me perguntam, ué, mas se descer o cacete no sequestrador, ele irá falar onde estão as crianças sequestradas? Só que a tortura deve ser combatida pelo poder público, porque a história já nos mostrou que o mais raro mesmo é que sejam sequestradores de criancinhas. Comum é torturar até inocentes para tentar chegar ao dono do morro. Então, o Estado não pode nunca tratar a tortura como um meio adequado, pois não está de acordo com o ordenamento jurídico. O mesmo serve para uma medida que tenha por finalidade, por exemplo, favorecer a prostituição infantil. É óbvio que o Estado não pode aprovar lei que favoreça a prostituição infantil, mas acreditem, aqui em São Paulo, o Agnaldo Timóteo, aquele cantor que foi para política, não só propôs um projeto de lei para descriminalizar a prostituição infantil, como ainda ria em diversos programas de TV para defender a sua ideia. Tem tantos erros nesse projeto que eu nem saberia por onde começar. Então vamos seguir. Vocês já entenderam essa primeira etapa, a da adequação. É a racionalidade. Se não tiver nenhuma lógica entre o meio e o fim, ou o meio ou o fim não estiverem de acordo com o ordenamento jurídico, nem precisa continuar, porque já significa que é uma decisão errada. Na segunda etapa, temos a necessidade. Volto o vídeo que você vai ver que eu disse que ser razoável é tomar decisões na medida da necessidade, nem mais, nem menos. E eu disse também que se comer duas folhas de alface não é racional, pois não é capaz de matar a fome, também não vai ser razoável, pois não é na medida da necessidade. É por isso que, quando a decisão que está sendo analisada não é adequada, a gente nem precisa continuar, porque é claro que ela também não será razoável e menos ainda proporcional. Nessa segunda etapa, a da necessidade, a gente tenta imaginar se existem outros meios menos gravosos de atingir a finalidade. Mas não adianta ser menos gravoso e atingir a finalidade em medida menor do que a da decisão analisada. Tem que ser na mesma medida ou maior. Quando o Estado toma decisões mais gravosas, ele está sendo excessivo. Vocês também vão encontrar sobre isso se pesquisarem por proibição de excesso. Um exemplo que tivemos aqui no Brasil de Estado exagerando na medida foi quando veio a lei que tornou mais grave dirigir depois de consumir bebida alcoólica. Mas calma, que não foi essa lei que foi excessiva, essa lei foi na medida da sua necessidade, pois como era antes, ninguém respeitava. Só que quando essa lei foi aprovada, começaram a fazer o que chamamos de blitz ostensiva, onde quer que você fosse, tinha que passar por uma ou até duas blitz, mesmo em bairros longe do agito. Em pouco tempo, a própria Secretaria de Segurança Pública percebeu que não era preciso tudo aquilo de blitz, limitando o nosso direito de ir e vir e ocupando grande parte do efetivo da polícia. Basta mapear onde tem mais bares e fazer as blitz tentando surpreender quem costuma beber e dirigir. Agora vamos supor que a gente chegue à conclusão que a decisão é sim o um meio capaz de produzir o fim. Está tudo certo em relação ao resto do ordenamento jurídico. E não existe meio menos gravoso capaz de atingir o fim na mesma medida. Parece que está tudo certo, não é mesmo? Mas vai que esqueceram de alguma coisa. Lembra do exemplo da comida? Tem vários valores envolvidos sempre. E quando o Estado toma uma decisão, ele não pode simplesmente esquecer de alguns desses valores. Esses valores, no direito, aparecem como princípios. São normas que precisam ser atendidas na maior medida possível pois todas precisam continuar existindo na sociedade. Quando o Estado toma uma decisão visando proteger a propriedade intelectual do Zé, não pode esquecer que, além dessa propriedade dele, que é sim algo a ser valorado, temos outros valores igualmente importantes, como por exemplo a liberdade de expressão, o acesso à cultura, o acesso à informação e etc. Todas essas normas devem ser atendidas em uma medida que consigam coexistir, sem que uma anule a outra. Então Robert Alex propôs uma análise de grau de limitação à liberdade para verificar a proporcionalidade. Então nessa terceira etapa, chamada de proporcionalidade em sentido estrito, o o que a gente olha é em qual medida a decisão vai limitar a liberdade para ver se é proporcional ao quanto importa atingir a finalidade desejada. E já sabemos que, se chegar ao ponto de aniquilar esse princípio, ou seja, fazer com que a gente não tenha mais essa liberdade, não será uma boa ponderação. Vamos para o exemplo prático que vai ficar mais fácil de entender: é uma adaptação de uma decisão antiga do judiciário. Os e-mails surgiram na década de 90 e até hoje não temos leis suficientes para estabelecer boas regras de funcionamento deles. E é claro que uma hora ia dar algum problema e o judiciário teria que resolver. Nesse caso, uma empresa coloca uma cláusula no contrato de trabalho estabelecendo que poderá verificar os e-mails do empregado, inclusive os de sua caixa de mensagem pessoal. A finalidade é a proteção de seu patrimônio, pois se um empregado, utilizando os equipamentos da empresa, manda uma mensagem para alguém ofendendo a pessoa, a empresa pode ser responsabilizada e ter que indenizar. Só que a Constituição reconhece que o trabalhador é hipossuficiente em relação ao empregador. Ou seja, nesse contrato, se não tiver nenhuma interferência do Estado, as duas partes não entram em pé de igualdade para serem realmente livres para colocar o que querem nas suas cláusulas. Salvo exceções raras, o empregador que está oferecendo a vaga está relativamente tranquilo, pois se o empregado não aceitar a oferta, tem mais gente desempregada que aceita, enquanto que o empregado, a não ser que seja detentor de uma técnica rara que só ele tem para oferecer no mercado, assina o contrato sem nem se preocupar com o que está escrito além da cláusula que estabelece seu salário, pois é isso que é necessário para sua subsistência. Daí a questão chegou no judiciário e o juiz tem que resolver, pois, se não fizer nada, a privacidade do empregado será aniquilada. Não adianta o juiz falar que, se não tem lei, as pessoas são livres para fazer o que quiser, pois a Constituição, que é uma lei e é uma lei ainda mais importante do que as demais, determina a proteção do trabalhador em casos como esse. Essa análise percebe-se que nesse meio estabelecido pelo empregador no contrato de trabalho, que visa proteger sua propriedade, quatro situações fáticas vão ocorrer. Na primeira, a, a o chefe vai olhar as mensagens profissionais da conta profissional do empregado. Na segunda, a B, o chefe vai olhar as mensagens profissionais da conta pessoal do empregado. Na terceira, a C, o chefe vai olhar as mensagens pessoais da conta pessoal do empregado. Por fim, na última, a D, o chefe vai olhar as mensagens pessoais da conta profissional do empregado. Logo de cara, sabemos que só dá para ele identificar se a mensagem é pessoal ou profissional olhando a caixa de mensagens. Analisando essas quatro situações fáticas, fica evidente que a alternativa C não é capaz de produzir o fim. Ele não irá proteger sua propriedade verificando mensagens pessoais de conta pessoal. Portanto, na primeira etapa da regra da proporcionalidade, ela já não passa, pois não é adequada. As demais passam desse crivo, então vamos para a segunda etapa. As situações B e C envolvem olhar a conta pessoal do empregado para proteger o patrimônio do empregador. A C, como visto, nem é racional, então, portanto, não precisamos nos preocupar. E a B. Facilmente identificamos outro meio menos gravoso capaz de produzir o fim. Basta proibir que abra e-mail pessoal nos equipamentos da empresa. Se o empregador proibir o uso do e-mail pessoal pelo empregado nos equipamentos da empresa, ele já estará protegido na mesma medida do que se estabelecer que poderá olhar as suas mensagens. Então concluímos que o empregador não pode estabelecer que irá olhar os e-mails da caixa pessoal do empregado. Pois isso não é razoável. Falta analisar se as duas outras situações fáticas são necessárias. E sim, elas são, pois não tem como saber o conteúdo das mensagens sem abrir a caixa e não tem outro meio menos gravoso de se chegar à mesma finalidade. A e D. Passaram pelo crivo da adequação e da necessidade. E agora vamos ver se passam pelo crivo da proporcionalidade em sentido estrito. Ponderando os valores envolvidos, percebemos a colisão da privacidade e da propriedade. E temos que ver o grau de lesão à privacidade em cada uma dessas situações fáticas. Na primeira, a lesão é mínima ou inexistente, pois em geral é raro ter conteúdo privado em mensagem profissional, é claro que é possível que tenha, mas ainda assim não costuma ser nada realmente necessário de se proteger. Como por exemplo, terminar o e-mail com palavras como saudades, mandando beijos. Está na esfera da privacidade, mas não é nada grave que precisa ser protegido. Já na última situação, há um conteúdo pessoal que será visto pelo empregador, portanto há uma restrição média na privacidade. A restrição à privacidade nesse caso é média, Pois se o empregado sabe que o seu chefe poderá analisar a caixa de mensagem da conta profissional, ele não tem motivos para expor ali algo que ele considere que merece ser protegido. Até porque ele pode esperar e mandar o um e-mail pessoal de sua conta pessoal por outro equipamento que não seja o da empresa. Assim, se conclui que é sim possível ao empregador estabelecer no contrato que irá verificar a conta profissional do empregado mas ele não pode verificar a conta pessoal. E vou colocar um pouco de pimenta nesse angu. E se o trabalho for uma missão ao Polo Norte, com o mínimo de peso possível, em que somente terá um pequeno equipamento da empresa e o empregado não terá outro equipamento para poder acessar sua conta pessoal? Nesse caso, a restrição à privacidade passaria a ser num grau grave e, portanto, atingiria seu núcleo essencial. Na prática, o empregado não teria mais sua privacidade, portanto, a medida, ainda que adequada, ainda que necessária, não seria proporcional. Então é isso, pessoal. Lembrando que no direito, obrigatoriamente, nós sempre temos que buscar pela sua finalidade, é um dever do juiz sempre analisar a ponderação que foi feita pelo executivo e pelo legislativo, ou, Caso não tenha sido feita, porque ainda não deu tempo de fazer como essa hipótese dos e-mails, que ele faça, mas faça bem feito a sua análise de racionalidade, razoabilidade e proporcionalidade. Caso o legislativo ou o executivo já tenha ponderado, ele não pode substituir a sua ponderação a ponderação que já foi feita, a não ser que seja bem claro que não é racional, não é razoável e não é proporcional. Se não for algo gritante, ele não pode substituir, porque ele não foi eleito para ser juiz. Quem foi eleito foram os nossos políticos, para o bem e para o mal. Já nos dilemas éticos, a regra da proporcionalidade talvez possa ajudar a tomar uma decisão que seja mais racional, mais razoável e mais proporcional, ainda que ambas corretas. Com toda certeza, em graus diferentes, alguma coisa será atingida, alguma liberdade será atingida. Então é possível ponderar o quanto que essa liberdade da outra pessoa será prejudicada. Percebam que isso não pode se equivaler ao utilitarismo de buscar os benefícios da decisão, mas sim qual será a medida menos gravosa e que pondera corretamente para chegar à sua finalidade. Certo, gente? Esse vídeo ficou um pouco longo, mas espero que tenham gostado. Se gostaram, se inscrevam no canal e compartilhem nossos vídeos.